E aí pessoal, beleza? Seja bem-vindo ao canal. Pessoal, nesse vídeo eu vou mostrar esse projetor, o Neo T7. Ele tem 4.000 lumens, Full só HD. que não. Pessoal, antes de começar o vídeo, é muito importante você se inscrever no canal, ativar o sino, compartilhar, porque tem vídeos que tem mais de 15 mil visualização, 5 mil visualização, é pouca visualização, mas pouca gente se inscreve e ativa o sino. Então, se você quiser se inscrever no canal, ajuda o canal, não Por custa nada. favor. É só clicar aí, dar um joinha pra gente e seja bem-vindo ao canal. Nesse vídeo eu vou mostrar esse projetor no Neo T7, né? Ele tem 4.000 lumens. 4.000 lumens, que eu creio que não seja 4.000 lumens, né? É um projetor de entrada. É fabricado na China, é da China, não é uma marca oficial. Tanto é que na caixa não está escrito marca nenhuma, mas ele é vendido como Neo T7, 4.000 lumens e Full HD. Quando chegou aqui, ele não é Full HD, ele é HD com suporte a Full HD. Então eu fiquei triste pensando que era um projetor Full HD, que eu queria mostrar como se monta um cinema baixo custo em casa e com uma tela grande. Realmente, esse projetor tem bastante lumens, eu já fiz um teste com ele e deu uma tela gigantesca. Realmente é muito bom, é maravilhoso. Hoje ele está custando entre 650 e R$ 700. Para você ter um cinema em casa, ou se for o seu primeiro projetor, se for o primeiro contato que você tiver com projetor, você vai ficar encantado. Você vai falar: nossa, foi uma das melhores compras da minha vida. Que nem eu, quando eu comprei meu primeiro projetor, foi o Unique UC40. Meu, projetor de muito baixa qualidade, mas eu amei o projetor. Para mim, foi uma das melhores compras da minha vida, né? Eu gostei muito daquele projetor. Hoje eu tenho um 4K. Mas esses projetores aqui são maravilhosos também. Então fica no vídeo que eu vou fazer um teste com eles para vocês verem. Liguei em um HD externo aqui para fazer uns testes. Bom pessoal, já coloquei ele ali na parede, até coloquei até em cima do projetor da LG, né? E vai projetar ali na tela, tá? Nessa distância. Eu já fiz um teste com ele aqui, a imagem fica muito boa e grande, tá? Olha pessoal, liguei ele. O barulho da ventoinha dele é bem alto, né? Mas na hora que você tá assistindo o filme, isso aqui não incomoda. Pessoal, a luz está acesa e olha a potência de luminosidade dele, é muito boa. O vídeo aqui está parecendo mais bonito do que eu estou vendo, mas se for parar para pensar, eu estou vendo muito bem. Pessoal, eu fiquei surpreso aqui com esse projetor. Por quê? Hoje, a maioria das pessoas podem comprar um projetor e ter um cinema em casa. Isso é maravilhoso, galera. É muito bom você pegar a família, sentar no sofá, colocar um filme, fazer uma pipoquinha e ficar com a família ali assistindo um filme. E hoje, muitas pessoas podem fazer isso. Você vê, esse projetor, ele custou R$ 700. Só que tem promoções aí, eu vou colocar até uma foto aqui, por R$ 600, galera. Por R$ 600 você tem um projetor de qualidade na sua casa, né? Eu gostei bastante. Aqui a luz está acesa, a luz é muito forte e realmente eu estou conseguindo assistir mesmo com a luz acesa. Esse projetor eu não aconselho para você que quer colocar num restaurante ou num bar. Para colocar uma partida de futebol para os clientes assistir, para colocar um show, né? Eu não aconselho, porque eu estou usando uma tela Salange refletiva e eu estou bem debaixo do projetor. Então, para mim tá ótimo para assistir. Esse projetor, mesmo que você coloque uma tela branca, eu creio que ele não vai ser tão forte assim para um ambiente muito iluminado. A não ser que você faça um controle de iluminação. Mas eu aconselho a você que quer pegar um projetor para colocar no seu estabelecimento, o projetor mais potente. A resolução desse projetor é muito boa. Ele não tem aquelas cores vívidas, sabe? Ela é uma cor meio lavada, mas nada que atrapalhe você assistir um filme com a sua família. Realmente o projetor é muito bom. Aqui a luz está acesa, tá? O som que está saindo é do projetor, né? Aqui, ó.
iluminação do projetor. Eu tenho aqui também o ajuste de contraste, brilho, cor, nitidez, né? Tem uns pré-programado aqui para você utilizar. E é isso aí, galera. Eu vou apagar a luz agora para vocês verem como fica a imagem. Pessoal, realmente eu gostei desse projetor porque a imagem dele é muito bonita, vocês conferem aí. Ele não tem as cores super fortes, aquelas cores super destacadas. É uma cor assim meio lavada, mas você consegue fazer um controle no ajuste de imagem, né? Pelo tamanho da tela ele fica muito bonito, tá? Fica muito legal para assistir filme, fica realmente um cinema em casa. Se você tiver um espaço maior, a tela vai ficar maior ainda e melhor para assistir, né? O nível de preto dele também é muito bom, tá? Eu gostei bastante. E o que eu gostei mais também foi que da distância que ele está, ele dá uma tela muito grande. Para mim conseguir uma tela desse tamanho com outros projetores, eu tenho que colocar mais para cima, que nem o projetor da LG 4K, o Cinebeam HU70LA. Eu consigo uma tela maior do que essa, um pouquinho maior do que essa, só que eu tenho que colocar ele perto do teto e de ponta cabeça. Já esse projetor, o Neo T7, eu posso colocar ele no meio da parede, um pouquinho para cima, deixar ele na posição que está mesmo, né, de pé, sem ser de ponta cabeça, e ele consegue dar um tamanho de imagem muito grande. Então quer dizer, mesmo se você tiver um quarto pequeno na sua casa e quiser colocar um projetor para assistir um filme, esse projetor dá uma tela grande também. Isso que eu achei muito legal. Pessoal, enquanto ao sistema de som, o som do projetor, ele é feito só para ser um monitor, né, para você colocar um vídeo e verificar se está saindo som. E é claro, se você quiser assistir escutando o som do projetor, também não tem problema, mas se a pessoa vai ter uma tela gigante, ela tem que ter um som de qualidade à altura, né, da imagem. Então, o que eu aconselho para vocês, lógico, é usar um home theater. Você pode colocar uma soundbar também. As que eu aconselho é aquelas que tem as caixas traseiras, né? Ou você pode colocar também, galera, se você não for muito exigente, o micro system que você tem em casa. Você não precisa comprar um home theater ou uma soundbar, sendo que você já tem um micro system em casa. Você pode ligar o micro system, coloca uma caixa
lado direito, um do lado esquerdo, e tem um sonzinho ali de cinema na sua casa. Quando eu era criança, eu tinha uns 15 anos, eu já gostava de som, TV, imagem. Eu pegava meu microsystem, tirava os tweeters da caixa de som, fazia umas caixas separadas do tweeter, colocava as caixas principais na frente, né, que é a direita e esquerda na frente, e os tweeters eu ligava ele atrás do sofá. Então eu tinha uma qualidade sonora muito boa. Esse projetor, como é um projetor de entrada, o foco dele, ele desfoca um pouco nas laterais, tá, galera? Você faz o seguinte: você tem que pegar, focar o centro da tela, é o principal. Nos laterais, ele desfoca um pouco, mas você, quando está assistindo o filme, é imperceptível. A pessoa realmente não percebe esse desfoque. Isso passa vazado. Deixa eu dar um zoom aqui na imagem. Ah, passou. Mas aqui você está vendo que o nível de preto é muito bom. O nível de preto desse projetor é muito bom, né? E para assistir filme, ele é espetacular. Eu vou ligar também no próximo vídeo um videogame, né, moderno, para ver como que fica jogar videogame nesse projetor. Creio que vai ficar bom, né? O aconselhável para videogames hoje em dia tem que ser um projetor Full HD, mas esse aqui dá para brincar um pouco. Eu não gosto de jogar videogame no projetor, gosto de jogar na televisão mesmo. Mas cada um tem o seu gosto, né, galera? Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse review desse projetor. E muito importante você se inscrever no canal, ativar o sino e compartilhar esse vídeo aí com a família, né? Com a sua mãe, com seu pai, ou com a esposa, mostra pra ela. Porque é um bom entretenimento você ter em casa um aparelho desse hoje em dia, e pelo preço também, galera, tem que aproveitar enquanto que está barato, tá? R$ 600, né? Você pesquisando aí, tá em média R$ 600, R$ 700, então vale muito a pena, galera. Então se inscreva no canal, ative o sino e até o próximo vídeo.